no plenário da Câmara dos Deputados, o plenário Ulisses Guimarães, foi alcançado o quórum mínimo de deputados e senadores para a análise e votação da revisão da meta fiscal de 2015 do governo federal. Mas antes dessa votação específica, os parlamentares estão analisando e votando agora quatro vetos presidenciais. A votação está sendo em painel eletrônico e está ocorrendo por meio de partidos políticos. Os vetos podem ser mantidos ou derrubados pelos parlamentares. Logo depois vai ocorrer a votação da revisão da meta fiscal de 2015, que é considerada uma prioridade para o governo federal. Na manhã desta terça-feira ocorreu uma reunião no Palácio da Alvorada sobre o assunto entre a presidenta Dilma Rousseff e líderes de partidos da base aliada na Câmara e no Senado. A revisão da meta fiscal é importante por indicar um equilíbrio das contas públicas e também mostrar que o governo federal honra os seus compromissos. Alcançar a meta fiscal, essa revisão da meta fiscal, também é importante para que o governo cumpra a lei de responsabilidade fiscal. A meta fiscal também é chamada de superávit primário e a economia que o governo federal faz a cada ano para pagar os juros da dívida pública. Em 2015, essa meta fiscal mudou bastante. A primeira meta fiscal era de 66 bilhões e 300 milhões de reais, o que equivalia a 1,2% do PIB. Depois, no decorrer do ano, ela passou para 8 bilhões e 700 milhões de reais, o que equivalia a 0,15% do PIB. E em outubro, a meta fiscal foi reduzida para um déficit de 51 bilhões e 800 milhões de reais. Essas reduções ocorreram no decorrer de 2015 por dois motivos: o menor nível de atividade econômica no país e a diminuição de receitas. No último dia 17 de novembro, a Comissão Mista de Orçamento do Congresso Nacional definiu que a nova meta fiscal de 2015 do governo federal é negativa em até 119 bilhões e 900 milhões de reais, seguindo uma recomendação do Tribunal de Contas da União de que o governo federal deve quitar neste ano os cerca de 57 bilhões de reais de repasses que ocorreram no ano passado de bancos públicos para programas e benefícios sociais. Então é justamente essa meta que sugere um déficit, uma meta negativa de até 119 bilhões e 900 milhões de reais que vai ser votada nesta sessão do Congresso Nacional que está ocorrendo aqui no plenário Ulisses Guimarães na Câmara dos Deputados. De Brasília, Paulo La Sálvia.